Olá, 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 muito boa tarde. Pois então, é claro que nós temos que nos lembrar que, ao lado de Bolsonaro, como ao lado de qualquer outro gigante do governo, seja ele qual for, seja de direita ou de esquerda, sempre está cheio de gente ao seu redor. Homens e mulheres, alguns que nem mereciam estar ali, mas estão. Naturalmente que alguns são grandes homens e que primam justamente por lutar, numa grande maioria das vezes, pela soberania nacional. Mesmo juntamente com aqueles de esquerda, existem alguns que realmente lutam por algo que seja verdadeiro, honesto, bom, interessante, embora a grande maioria esteja lutando pela destruição da nação, pela destruição do país, pela destruição dos valores, isso em qualquer governo. O maior exemplo disso tudo, naturalmente, a gente percebe aqui no Brasil como sendo o ministro da Educação, Abraham Weintraub. Esse homem, ele realmente é um homem muito sério, muito honesto, uma pessoa formidável e realmente ele vem fazendo um grande trabalho. Prova disso é que agora ele resolveu, agora não, já há bastante tempo, mas ele resolveu formatar as escolas cívico-militares ao redor do Brasil. E justamente porque ele tem visto, juntamente com outros, que essa escola tem feito grandes resultados, tem dado grandes resultados, né? E por conta disso ele formatou essas escolas ao redor do Brasil. É claro que nós teremos aí com elas a volta dos conceitos morais, dos conceitos éticos que tanta falta nos tem feito, né? E isso vai ser muito bom. Muito bom, especialmente nesse momento em que nós temos visto aí o crescimento de pessoas que estão dando valor para coisas e ideologias baratas, como essa que vem sendo tentada a imposição através da Embaixada da China e pelo Partido Comunista Chinês, pelo Partido Comunista Cubano, pelo Partido Comunista Venezuelano, enfim, essas ideologias que estão vindo a galope nas costas de Maduro, nas costas de Xi Jinping, nas costas do pessoal lá de Cuba, do pessoal da Coreia do Norte, que agora, de uma forma ou de outra, parece que o Kim Jong-un faleceu, e quem deverá ficar no lugar dele é sua irmã. Aquilo lá é aquele tipo de país que passa de pai para filho. Como ele não tinha filho à altura de assumir o cargo, então vai passar para sua irmã. Vejam só como é interessante esse tipo de ideologia, né? Aqui não, aqui você teria que fazer uma nova eleição, coisa parecida. Lá não, lá passa de pai para filho, de irmão para irmã, de tio para sobrinho, de sobrinho para tio e assim por diante, né? É uma coisa maravilhosa aquele tipo de país. Mas tudo bem, vamos em frente, porque atrás vem gente, a coisa vai ficando cada dia mais perigosa, tá? Bom, o Weintraub, ele arrumou uma encrenca com a China quando ele resolveu publicar aquele manifesto dele no Twitter, onde ele fala, onde ele escreve, utilizando-se L, né? Tudo em L, como se ele fosse o Cebolinha falando. E aquilo desagradou consideravelmente o povo chinês. Eu sugeriria ao Weintraub que tome muito cuidado, especialmente com presentes, porque esse tipo de gente, eles têm mania de não gostar das pessoas e de contribuir para a derrocada das pessoas a qualquer custo.
O trabalho deles é exatamente esse, é o de destruir seus inimigos a qualquer custo, seja a tapa, seja por presente, da forma que melhor lhes convier. Então eu sugeriria ao Weintraub que tenha muito cuidado, né, especialmente com presentes. Bom, é claro que urubus, a gente sempre, desde pequeno, especialmente nós, os mais velhos, estamos acostumados a ver quando tem alguma carcaça de animal morto em algum lugar, ou ferido em algum lugar, nós vemos os urubus voando baixo, né? Voando baixo porque eles farejam a carniça. Daí eles voam ali sobre a carcaça até que eles possam, no final de tudo, fazer o assalto, ou seja, cair sobre aquela carcaça e daí devorar aquilo que ali está. É assim que funciona com os urubus, é assim que sempre funcionou. Nós, os mais velhos, temos a condição de atestar isso porque estávamos acostumados a isso. Hoje em dia, é claro, esses jovens já não conhecem mais os urubus, já não sabem mais nem o que seja um urubu, como não conhece mais galinha, como não conhece mais porco, enfim, esses jovens, enfim, não conhecem a vida, não é? Mas nós vemos os urubus, víamos os urubus e, portanto, nós conhecemos os urubus de longe, mesmo pelo cheiro, nós já os conhecemos, pelo cheiro, pelo jeito, pelo voar, pelo barulho que eles fazem, né? E dessa mesma forma nós conhecemos os comunistas, tanto faz os tupiniquins, como aqueles de outros lugares do mundo. Nós conhecemos esses comunistas de longe, nós conhecemos os comunistas apenas pelo faro. Como ontem mesmo vi uma besta quadrada que veio me agredir, e daí eu dei uma entradinha rápida no Facebook do indivíduo e logo vi, bom, só podia ser um comunista mesmo, porque se não fosse um comunista eu não ia nem perder tempo em vir falar comigo. Afinal de contas, quem é que, não sendo comunista, se incomoda com seu adversário? Claro que não. Se o cara se incomodou é porque ele é comunista, é um babaca, um tremendo do idiota. E assim são os comunistas, né? Alguns até nem são lá tão comunistas, como é o caso do Apedeuta. O Apedeuta não é comunista. O negócio do Apedeuta é roubar e se locupletar com o dinheiro do erário. Então ele não é necessariamente um comunista, ele é um trambiqueiro de plantão, ele é um aproveitador de plantão e ele apenas quer fazer juntar dinheiro, ele é um mercenário, pode-se dizer isso. Então, os casos mais clássicos disso tudo são, por exemplo, o Apedeuta, né, que resolveu brincar de bom moço em cima da crise. Como se a desgraça toda não tivesse a digital dele em todos os pontos, uma vez que ele roubou as nossas reservas, e o que ele não conseguiu roubar por algum motivo, ele acabou por desviar e distribuiu como se aquilo fosse dele, que aliás comunista gosta de fazer muito isso, esse tipo de gente faz muito isso. Eles fazem a caridade com o teu bolso. Eles pegam aquilo que é teu e distribuem para quem eles acham que tem, que merece receber aquilo que é teu. É interessante porque eles têm uma visão bem diferenciada da propriedade, né? Então o que é teu acaba sendo de propriedade, digamos, comum, e o que é deles, aí sim, aí é deles, aí é a propriedade privada, aí não ouse mexer, porque você vai acabar arrumando para a cabeça. E é assim que nós percebemos que as hienas se movem, as hienas se unem, as hienas se juntam. O objetivo dessas hienas é apenas desestruturar, neste caso específico, este governo de plantão, que é o governo do Jair Messias Bolsonaro. E é interessante porque você observa que as hienas são animais covardes. São animais inescrupulosos,
né? E você percebe por vários motivos. Primeiro, porque elas têm aquela carinha de quem está sempre rindo. Então você vê a falta de escrúpulo total ali, como se isso fosse dessa forma mesmo. Não é. Na verdade, elas não sabem rir, né? Então não teria como a gente dizer que ela está rindo. Mas parece que aquilo ali fica meio característico das hienas de plantão. E o objetivo dessas hienas são justamente desestruturar o que esteja de bom. Tanto que vocês percebem, por exemplo, inúmeros projetos do Jair Bolsonaro que ele tentou implantar, mas que uma das hienas líderes, ou seja, o Rodrigo Maia, aquele canalha da Câmara, ele resolveu pegar e simplesmente engavetar. Como, por exemplo, no caso específico, aquele projeto do 13º salário para o Bolsa Família. Observem vocês que aquilo, por mais que pudesse ser um cacife político para o Jair Bolsonaro, mas acima do cacife político, representava um dinheirinho extra para o povo, para a população mais pobre, que receberia, através desse decreto do Jair, uma parcela a mais, a título de Bolsa Família, o que colaboraria para a manutenção de suas casas, né? Quer dizer, o cara simplesmente engavetou o processo e não deixou. Outra coisa que seria boa e que a hiena mor não permitiu foi justamente que a carteira de estudante pudesse sair de graça, graciosamente, para o público que dela precisa, por exemplo, os estudantes. Sejam eles quais forem, estudantes velhos, novos, jovens, não importa, todos os estudantes poderiam tirar as suas carteiras de estudante graciosamente pela internet. Mas o canalha, juntamente com a sua. Com a caterva, né? Com as demais hienas de plantão, impediram que isso fosse possível e impediram simplesmente vetando esse projeto, engavetando, dando um jeito de que esse projeto não viesse à tona. E não viesse à tona por quê? Porque, claro, de uma certa forma, ainda que não quisesse, claro que isso daí serviria de cacife político para o Jair Bolsonaro. Bom, veja bem, o Jair Bolsonaro é uma pessoa que para eles primeiro que é um político do baixo clero, nunca foi lá um político dos mais queridos, e portanto eles nem deveriam se preocupar tanto com o cara. E foi justamente porque eles se preocuparam com o cara que eles acabaram elegendo-o. Na verdade, o Jair Bolsonaro não seria eleito tão facilmente porque ele desagradava a muitos, né? Mas ele acabou sendo eleito. E dessa forma, é claro, ele acaba matando inúmeros coelhos de uma só cajadada. Então, nós vemos ele sendo impedido de governar, embora ele seja o político hoje eleito com o maior número de votos e realmente eleito pelas urnas. Que embora pudessem ter sido fraudadas, mas não o foram, porque ele realmente teve os votos que eles têm tanto medo que ele tivesse tido. Mas ele teve, tem, e o pior, ele continua tendo o mesmo cacife eleitoral do povo que ele teve durante a eleição. Ele continua tendo e continua tendo a mesma aprovação popular. E isso deixa essa caterva com um medo terrível do Jair Bolsonaro. Um medo terrível de que ele aumente seu cacife eleitoral a ponto de eles não conseguirem mais derrubá-lo do governo de forma alguma. Até porque o Jair Bolsonaro traz em seu alforje de político, coisas que eles já esqueceram há muito tempo, como a ética, como a moral, como a vergonha na cara e inúmeros outros pontos que eles não conhecem. Então eles têm muito medo do Jair Bolsonaro. Agora, é lógico que
eles, o medo deles maior, é que o Bolsonaro, através desse trabalho que ele vem fazendo, ele possa escancarar aquilo que o Foro de São Paulo venha muito fazendo. E como que ele poderia escancarar isso? Primeiro, colaborando com os Estados Unidos, de forma que os Estados Unidos acabem por prender Maduro. E claro, Maduro não é homem que ficaria 2 horas preso sem entregar toda a caterva. Até porque ele treme de medo, ele é muito covarde, ele é um chorão. E ele para que ele possa conseguir um benefício maior, ele vai entregar até a mãe dele, que já está morta, ele entrega. Porque ele é covarde. E ele, assim como o pessoal do Foro de São Paulo, estão envolvidos nessa lamba toda até o pescoço. Porque eles tiraram dinheiro do Brasil para eleger diversos políticos ao redor aqui, especialmente aqui da nossa América do Sul, América Latina e tal. Mas é claro que isso daí foi dinheiro, por exemplo, para países árabes, foi dinheiro para a África, foi dinheiro para inúmeros países de ditaduras aí que a gente já tinha conhecimento, a gente já sabia, dinheiro que foi e não volta, né? E nós vemos que eles estão desesperados com isso. A pessoa mais desesperada com isso é justamente o Lula da Silva e o senhor José Dirceu, que estão tentando impedir que o Maduro caia nas mãos dos Estados Unidos, porque os Estados Unidos querem o Maduro preso por conta do seu envolvimento com o narcoterrorismo, narcotráfico, o contrabando de armas e etc., né? Inclusive o terrorismo que o Salame, não lembro bem o nome do cara, que era o vice do Nicolás Maduro. Esse cara também tinha envolvimento sério com o terrorismo e com certeza isso colocou o Maduro numa situação bastante delicada, né, nesse caso. Bom, o Lula da Silva está à frente dessa batalha contra a prisão do Maduro de tudo quanto é jeito. E por isso eles estão causando tanto transtorno aqui no Brasil. Porque causando transtorno, claro, nossas polícias, nosso exército não pode se ater ao outro problema que não seja os problemas que poderão surgir no meio da rua a todo instante. Então, por isso, eles estão, como disse o Zé Dirceu uma ocasião, eles iriam colocar fogo no Brasil. E estão praticamente fazendo isso de uma outra forma, mas é como se estivessem fazendo isso de fato. Então, nós vimos toda essa situação armada para impedir que Maduro caia nas mãos de Donald Trump, né? Bom, o Bolsonaro é o presidente que eles consideram como sendo de extrema direita. E para eles acham que o Bolsonaro deva ser afastado do poder. Na minha opinião, Bolsonaro é apenas um presidente conservador. De direita ou de esquerda, isso não tem o menor significado, até porque direita e esquerda se confundem em inúmeros valores que hoje são preconizados aí. Muita gente acha que é de direita, aí você começa a conversar com a pessoa, você vai ver que ela tem alguns valores de esquerda que ela respeita. Consequentemente, isso já atira da direita ou da esquerda. Mas eles resolveram batizar o Bolsonaro como se o Bolsonaro fosse extrema direita. Não é, não tem condições de sê-lo, jamais teria condições de sê-lo, uma vez que ele é um candidato, veja, exclusivamente ou mais especificamente conservador. Ele não tem nada a ver com extrema-direita, centro-direita, centro-esquerda, não é nada disso. Eles são os babacas que ficam tentando colocar rótulo em todo mundo para ver se eles conseguem enganar os trouxas de plantão. Bom, é claro que fatos não são fitas.
E uma vez que de tudo que os comunistas anunciam, 99% nós podemos jogar no lixo, porque não passam de inverdades, ou seja, de mentiras. Então é claro que isso alimenta grande parte da mídia, mas por quê? Porque essa mídia é vendida, porque essa mídia é uma mentirosa, é uma. O problema da mídia atual no Brasil, representada pela Rede Globo, o Grupo Globo de Comunicação, que tem ali inúmeros jornais, revistas e tal, e além disso, ela que norteava os demais jornais do Brasil. Então, essa mídia, ela é porca, ela é malfadada, ela é uma mídia suja. Você vê ali pessoas até bem postas, como é o caso do Bonner, de inúmeras pessoas, mas você vê assim que eles não têm compromisso com a verdade. O objetivo deles não é a verdade, o objetivo deles é que volte à tona aquele antigo estilo de governar dos quais foram esses criminosos apeados do poder. E quando eu digo esses criminosos, eu tenho que colocar a mídia junto, porque era a Rede Globo, era o Grupo Globo de jornalismo, de comunicação, que justamente que colocava o que tirava a presidente. Mas por quê? Porque como eles sabem fazer o trabalho, digamos, da comunicação, do jornalismo, tal, como eles tinham todo o acesso à população. Então, quando desagradava, quando um político desagradava, eles começavam a colocar matéria no jornal, na televisão, no rádio e tal, e esse político imediatamente caía no desagrado do povo. Então, foi a forma como eles tinham o poder nas suas mãos, isso falando da mídia. E esses políticos, claro, sempre se locupletando, sempre com muito dinheiro. Então, com o dinheiro que eles tinham, eles compravam a caneta de qualquer desses jornalistas midiáticos, né? E ficavam plantando informações para levar a impressão ao povo de que existiam sim traidores, mas os traidores eram sempre os outros, nunca eles. E também, especialmente nos meios militares, tanto que os militares passaram a ser considerados os bandidos, né? Desde sempre, desde 64, quando eles assumiram o poder, eles já passaram a ser considerados as personas não gratas e perseguidos pela mídia e perseguidos pelos políticos, porque ninguém queria os militares de volta ao poder, de maneira nenhuma. Militar, não. Eles têm medo que se cagam dos militares. Até porque, claro, os militares têm o poder, sim, de prendê-los, porque esse é, de fato, o poder, né? O poder que há por trás do poder. Veja, o STF está comprado. Portanto, faz o que a mídia quer, faz o que todo mundo, todos esses políticos de plantão querem. Então, restam somente os militares. Então, por isso que eles condenam os militares, como se os militares fossem os bandidos e tal, e ficam dizendo que militar não presta, isso e aquilo outro, e vão tentando desestruturar, minar todas as bases que possam mudar a cara do nosso país. Bom, neste momento eles criaram a tal pandemia, né, e estão usando essa tal pandemia como palanque de uma forma desavergonhada, de uma forma criminosa. Eles estão usando como, afinal de contas, é coisa típica de gente que não tem caráter, que não tem ética, que não tem vergonha na cara, e eles usam essa pandemia para colocar o medo nas pessoas e fazer primeiramente que as pessoas não saiam de casa. E se saírem, que não tenham coragem de conversar umas com as outras, ou seja, que olhem umas para as outras de canto de olho, com medo de que essas pessoas vão passar
o vírus para elas. Então, nós percebemos que as pessoas já não saem sem máscara, já saem com medo, medo de ser presas. Muitas vezes, até por esse medo, já entregam seus colegas, seus companheiros. E, dessa forma, o golpe para o retorno da organização criminosa ao poder já vai a passos largos, ou seja, já está, digamos, ganhando cada vez mais espaço, né? Porque realmente aqueles que não estão com o rabo preso pela maracutaia dos esquerdistas de antanho, estão pelo menos com medo do que esse vírus poderia causar, né? Ou mesmo com medo dos politiqueiros, porque eles resolveram dizer que quem sai na rua pode ser preso, apanha da polícia, é algemado, coisa que nem mesmo bandidos podem ser algemados no Brasil, porque afinal de contas isso é proibido por lei agora, né? Mas eles resolveram que aqui no Brasil a lei não vale nada, a não ser como papel higiênico sujo, né? Então, é assim que eles estão falando. E tudo que tiver que ser feito para proteger Maduro e a Orcri, é claro, será feito. Pode ter certeza, porque a eles não interessa de forma alguma que os Estados Unidos peguem Maduro ou qualquer membro da Orcri, a fim de que não desestruture aquilo que é chamado Foro de São Paulo e que agora atende pelo nome de Grupo de Puebla. Muito bem. A pantomima é estrelada, como sempre foi, por Lula, Maduro, Zelaya, inúmeros outros que estão por aí, a Cristina Kirchner, o Fidel Castro, que já morreu, mas ficou ali o traste do Raul Castro, Daniel Ortega, o próprio Fernando Henrique Cardoso, a Dilma Rousseff, o Zé Dirceu, o Diosdado Cabello, que é o braço direito do Maduro e que inclusive está envolvido até o pescoço com o narcotráfico, o Evo Morales, e olha, espremendo bem, claro que o caldo engrossa, e é claro que nós temos muitos outros que não foram citados, e podemos dizer sem chance de errar, que se pode perfeitamente imaginar o envolvimento de gente muito mais graúda envolvida nisso, e que não aparece o nome justamente porque o nome dessas pessoas não pode aparecer. Eu ousaria dizer aí, por exemplo, o nome do Jorge Soros, eu poderia ousar dizer aí o nome do Papa Francisco e de inúmeros outros. Mas é claro que isso daí fica por conta da imaginação, até porque esses agem tão nas sombras que muitas vezes você não tem como afirmar que eles estejam. Bem, o Jair Bolsonaro, ele tem algumas prerrogativas que lhe são deferidas por lei, né? Afinal de contas, ele é o presidente da República e da República Federativa do Brasil. República Federativa porque ela junta algumas unidades da federação, alguns estados, e forma daí a República Brasileira, né? Ele é o presidente geral. Mas é claro que já houveram tantas coisas quebrando a Constituição, destruindo a Constituição, de forma tal que, por exemplo, aqui no Brasil, os estados, né, os governadores e prefeitos podem tomar algumas atitudes, porque o STF achou que os governadores e prefeitos podem mandar até mais que o presidente dentro de seus estados, coisa que é inadmissível. Mas é claro que, infelizmente, o STF, que é o inimigo número um do Brasil, ele está atuando e muito fortemente, e o Bolsonaro, para evitar uma ruptura institucional maior que possa necessitar de uma intervenção militar numa dessas instituições, ele está fazendo de conta que aceita. Só que os membros desses poderes, dessas instituições paralelas, Câmara, Senado e STF, estão fazendo ouvidos moucos, como quem não está entendendo nada. Mas já já eles vão entender, não há nada que uma boa surra
não resolva, né? A surra necessariamente não precisa ser tapas e bordoadas, pode ser de outra forma. Já já eles terão. Eles que não se preocupem, não, porque já já as coisas mudam. Mas o Jair Bolsonaro, por deferência, né, por deferimento da própria Constituição, ele pode nomear algumas pessoas para que assumam cargos de chefia importantes, para que ele possa fielmente governar. Alguns cargos desses, por exemplo, ele pode nomear ministros, ele pode nomear secretários, ele pode nomear auxiliares, ele pode nomear diretores gerais, por exemplo, da Polícia Federal e de alguns outros órgãos, ele pode nomear os comandos militares e, enfim, ele pode fazer algumas nomeações. No uso dessas atribuições, ele tentou nomear o Alexandre Ramagem. É uma pessoa assim, quase que não muito conhecida, até porque ele não é um político. Então, ele é uma pessoa assim, meio, digamos, estranha. Mas esse nome, primeiro, ele não estava sendo aceito de jeito nenhum pelo Moro, porque o Moro queria, porque queria um tal de Valeixo na Direção-Geral da Polícia Federal. Por conta dessa, justamente dessa divergência entre ele e o presidente, ele achou por bem pedir a conta e sair do Ministério da Justiça. Da forma como ele saiu, ele acaba manchando a sua reputação de uma maneira que é pouco usual, e isso nos deixa bastante pensativo com relação ao que ele já vinha fazendo nessa sua caminhada. E depois que ele sai do governo, a gente percebe assim uma movimentação bastante interessante, a ponto de vir à tona o fato de Moro se não me engano, cunhado de alguém da família do Aécio Neves. Então parece que há uma relação aí de cunhados entre eles. Eu acho isso bastante curioso, porque isso o aproxima por demais do PSDB. Havia já uma cantilena quando ele estava julgando o Lula, de que ele tinha muita proximidade com o PSDB, mas parece que isso passou batido. Só que agora vem à tona novamente. Uma aproximação de Rosângela Moro com o Zuccolotto, um advogado aí, e com o tal. Esqueci o nome do outro, que é um cara que é um doleiro lá que parece que financia o Tacla Durães, né, que parece que estava distribuindo dinheiro para impedir o andar da Lava Jato. E parece que Rosângela Moro recebia dinheiro oriundo digamos, desses cofres. Veja, Rosângela Moro, na figura de esposa do principal responsável pela Lava Jato, não poderia estar nem mesmo atuando junto com essa turma. Mas parece que eles não respeitaram bem isso, e isso tudo começa a vir à tona. Bom, mas o que mais me interessa aqui não é a história de Moro, porque essa ele rasgou, ele limpou a bunda com a própria história dele, com a biografia dele. Então não estou muito preocupado com Moro. Eu acho até que ele mesmo é que está se enterrando, ele mesmo é que está destruindo o pouco de cacife que lhe resta de sua história. Mas o que interessa mesmo é esse tal Ramagem, que o Moro não queria de jeito nenhum na Receita Federal. Ele queria um tal de Dinei, se tivesse que tirar o Valeixo. Primeiramente ele queria o Valeixo, mas ele queria um tal de Dinei. E daí a gente percebe que esse tal Dinei seria amigo pessoal de Alexandre de Moraes. E Alexandre de Moraes é um cara bem ligado lá ao PMDB, aliás, PMDB não, mais ligado ao PSDB, mas ele foi indicado pelo Temer.
Uma forma que o Temer encontrou naquela ocasião de poder terminar o seu governo logo que ele assumiu após a Dilma, com a queda da Dilma. Então ele resolveu, digamos, fazer um carinho no PSDB e nomeou o tal Alexandre de Moraes para o STF. O Alexandre de Moraes veio com tudo quando o Bolsonaro resolveu nomear o Ramagem, depois dessa encrenca com o Moro. E aí o Alexandre Moraes, de uma canetada, pegou e gerou o impedimento do Alexandre Ramagem para o cargo de DG, ou diretor-geral da Polícia Federal. Bom, o Alexandre Moraes, é claro, não poderia ter feito isso, porque, em primeiro lugar, a Constituição, ela é muito clara. O presidente pode eleger quem ele queira. Podia ser até o filho dele. Não tem nada, desde que tenha ficha limpa, podia ser eleito quem quer que fosse. Iria ter um certo desgaste político, porque, claro, o desgaste político é fatal, né? Mas com desgaste político ou sem desgaste político, o presidente da República pode eleger a quem ele queira. E prova disso é que o próprio Temer optou por eleger o Alexandre de Moraes para o STF. Alguém lá atrás, eu não lembro bem, parece que foi Fernando Henrique, nomeou o Gilmar Mendes para o STF, o Lula, se não me engano, nomeou o Dias Toffoli, a Dilma Rousseff nomeou, se não me engano, a Carmen Lúcia, bom, e ali tem vários, eu não lembro bem quem foram nomeados por quem, mas o próprio Collor de Mello nomeou seu primo, Marco Aurélio Mello, e assim por diante. Quer dizer, esses cargos, eles podem ter a nomeação de quem quer que seja. O único problema é que essa pessoa que vai ser nomeado, ele vai ter que passar por uma espécie de sabatina e aceitação pelos pares daquele ambiente que ele vai circular. O Ramagem, ao que consta e pelo que nós temos visto na mídia, ele era muito bem-vindo pelos policiais federais, até porque Ramagem não era uma pessoa qualquer, era uma pessoa assim dos quadros da Polícia Federal e, pelo visto, dos quadros altos, de alta aceitação perante a Polícia Federal. A ponto de eu mesmo ter ocupado e voltar a ocupar, por conta do Alexandre de Moraes ter impedido, ele voltou a ocupar seu cargo junto à BIM. A BIM é a Agência Brasileira de Investigação, quer dizer, puxa vida, quer dizer, como é que o cara pode pertencer à BIM e não pode pertencer à Polícia Federal? Tem que haver uma explicação. O Alexandre de Moraes, ao dar essa canetada, ele age de forma inconstitucional, porque ele tenta impedir o presidente de exercer o seu ato de ofício, ou seja, aquilo que lhe é permitido por lei, é facultado por lei. Mas é claro que o Bolsonaro, como eu disse antes, ele não quer bater de frente necessariamente com o STF, para evitar uma ruptura maior entre as instituições. Portanto, ele resolveu acatar a regra imposta por Alexandre de Moraes. Mas não porque haja qualquer mecanismo nisso que obrigue Bolsonaro a acolher, uma vez que aquilo fere os preceitos constitucionais. Mas o Bolsonaro resolveu aceitar isso de uma forma, assim, digamos, republicana. Como um bom estadista, para que e dando uma chance ao próprio Alexandre de Moraes que justifique melhor o seu ato. Portanto, bom, como justificar melhor? Primeiro, se Ramagem não pode assumir o cargo de diretor-geral da Polícia Federal, consequentemente também não pode permanecer na ABIN. E o Bolsonaro pediu a ele que exemplifique melhor essa atitude tomada por Alexandre de Moraes. Muito bem. A encruzilhada sugerida por Alexandre de Moraes
foi em decorrência de um clamor de uma meia dúzia de gato pingado que, representando o PDT, resolveram pedir o impedimento de Bolsonaro na nomeação de Ramagem. Ramagem, pelo visto, é uma pessoa que pode colocar muita gente com o rabo entre as pernas. Mas, bom, o Bolsonaro, a priori, resolveu cumprir isso até que Alexandre de Moraes resolva se manifestar. Caso Alexandre de Moraes não se manifeste, Bolsonaro fará a nomeação ao arrepio da caneta de Alexandre de Moraes. E aí é que nós vamos ver quais serão as próximas atitudes que serão tomadas pelo STF e seus membros, né? Porque, afinal de contas, o STF está, de certa forma, em peso perseguindo ao presidente que foi legitimamente eleito. E nós vimos durante a transmissão de cargo do ministro da Justiça, porque como o Moro saiu, o cargo estava vago e o Bolsonaro foi obrigado a nomear um outro ministro da Justiça. Bom, nessa transmissão de cargo, nós vimos o Bolsonaro falando de forma bastante áspera com o STF. De forma que eu, no lugar de Dias Toffoli e Gilmar Mendes, que estavam ali presentes, eu teria tido vergonha na cara e teria derrubado a norma de Alexandre de Moraes ali mesmo, em público, para resgatar a dignidade que pertenceria ao STF. Mas é claro que dignidade, vergonha na cara, moral, ética, esse tipo de coisa não faz parte da bagagem daqueles 11 que circulam no STF, de jeito nenhum. Aqueles 11, nenhum deles tem vergonha na cara, nenhum deles tem ética, nenhum deles tem moral, nenhum deles vale nada. São todos capachos, capachos daqueles por quem foram nomeados. É claro que eles sabem que eles não podem destituir tão somente o Bolsonaro, porque o Bolsonaro, apesar de não ter uma base política, ele tem caminhado de forma tal que ele tem agradado muito à população, muito mais do que antes do momento da eleição. E, portanto, ele tem conseguido pelo menos manter a sua base, se não aumentar, mas pelo menos manter a base que o elegeu, ou seja, o povo que o elegeu continua lhe dando o devido valor, né? Por quê? Porque ele, em primeiro lugar, não faz o troca-troca que o governo requer. O governo fica muito falando lá que precisa ter uma conversa, que o presidente tem que conversar com a Câmara, tem que conversar com o Senado, e todo mundo já percebeu que o problema dessa conversa tão requisitada pela Câmara, Senado, até mesmo pelo STF, não é nada mais, nada menos do que malas de dinheiro que antes corriam como se elas tivessem pernas. Elas corriam de um lado para outro e caíam no colo deste, daquele ou daquele outro, até mesmo dentro de garagens de prédios, dentro de saquinhos de mercado, sabe, o dinheiro costumava circular das maneiras mais incríveis dentro de cuecas, né, como eram, assim como nós já tínhamos visto pela própria imprensa. Então, quando a imprensa sem vergonha, vagabunda, fala que falta articulação, que falta conversação entre os poderes por parte de Bolsonaro, a gente percebe claramente que a imprensa não é verdadeira. Ao contrário disso, ela é mentirosa, ela é caluniosa e ela está fazendo um trabalho sem vergonha para com a nação. Porque ela está jogando a culpa sobre Bolsonaro, quando Bolsonaro não é o culpado absolutamente de nada e ele continua tendo sua base bastante forte junto a seus eleitores. Então, por esse motivo, o STF sabe que não pode simplesmente e somente
tão somente destituir o Bolsonaro. Precisa de bem mais que isso. É claro que a Câmara pode, por exemplo, pegar um daqueles processos de impeachment e votar. Lógico que pode. Agora, eles já viram, por A mais B, a resposta que a população tem dado a inúmeros casos e eles sabem muito bem no que pode resultar um ato desse. Então, eles estão fazendo ouvidos moucos, a tudo e a todos. Embora, né, especialmente esse ouvido mouco ao fato de que o próprio general Heleno tenha assumido que Ramagem era um homem da sua confiança. O general Heleno falou isso em seu Twitter, que Ramagem era um homem de sua confiança. Eles pensaram, provavelmente, o pessoal lá do STF, especialmente esse tal Alexandre de Moraes, ele deve ter pensado: que diferença faz ser um homem da confiança do general Heleno? Afinal de contas, quem é o general Heleno, né, na fila do pão? Porque, infelizmente, o que vem acontecendo é que os militares estão há muito, eles falam, mas não chegam a agir, né? A ação deles é uma ação assim mais, por exemplo, eles limpam muita valeta, eles constroem muitas estradas, eles fazem muitas coisas, mas eles não estão usando do poder que lhes é atribuído. Por quê? Porque em caso de atos inconstitucionais, eles podem sim tomar uma atitude e canetear. Eles podem sim chegar e colocar, por exemplo, paralelo ao STF e ao STM. Pode sim, porque eles têm o apoio da população também, que já vem de há muito pedindo que eles façam alguma coisa. Muito bem, eles não estão fazendo e, portanto, gerou esse desconforto que o Alexandre de Moraes colocou no colo dos militares como uma espécie de um desafio. Eu diria assim, como uma espécie de um desafio. Porque a corja tem um interesse total em destruir Bolsonaro e manter os militares no quadradinho deles, né? Tipo assim, os militares não podem sair daquele cercadinho. Bem, cabe a vocês que estão me ouvindo que pensem e que cheguem à conclusão se vale a pena ou não desconfiar do STF, da Câmara, do Senado, da mídia e dos demais governadores e prefeitos que hoje abriram guerra ou que vêm abrindo guerra contra esse governo que foi legitimamente eleito e que eu sei, você sabe e os demais sabem também. Eu confesso, fico sempre mais e mais fascinado com tudo o que vejo quando a mídia e toda a alcateia unida, né, essa alcateia de lobos unidos, tentam destruir Bolsonaro e ele segue impassível, como quem está com algo mais e que muito breve ele vai demonstrar. Eu posso dizer: quem viver, verá. Afinal, o grande jogo está sendo desenvolvido no grande tabuleiro e só cabe a grandes jogadores os próximos lances. Portanto, a sorte está lançada. Que Deus nos abençoe, que Deus nos proteja, que Deus nos guarde, porque o nosso lema é Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará, conforme está escrito em João 8:32. Eu tenho a dizer para vocês que eu tenho muita honra de ser brasileiro, eu gosto de ser brasileiro, eu gosto do meu país, tenho um pouco de vergonha, especialmente disso que está nos representando, mas eu posso garantir para vocês: nosso país é um grande país e ainda veremos o sol da liberdade. Que Deus te abençoe, proteja, guarde, liberte, restaure, em nome de Jesus, Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória, agora e para sempre. Amém, amém, amém e amém. Bendito e louvado seja sempre o nome do Senhor. Beijos, bye, fui.